conterrâneos e amigos do nosso país. Tá tranquilo? Tá favorável? Sejam todos bem-vindos ao 10º e último episódio do programa São Paulo, Meu Sertão. E para fechar com um prato de ouro, batata recheada de micro-ondas. Vamos aos nossos ingredientes? Champignon, requeijão, manteiga, parmesão, sal, calabresa, salsinha e batata. Primeiro passo, vamos colocar a calabresa no micro-ondas por 2 minutos para ela dar uma fritadinha, tá? Vamos pegar um guardanapo que está muito quente. Como eu havia dito, vamos furar a batata. Faça uns furos profundos para cozir a sua batata no micro-ondas, tá? Agora a gente vai pôr no micro-ondas durante 5 minutos, tira, vê se tá boa, se não tiver, coloca mais 5 minutos, tá? Agora vamos virar o lado das batatas. Vamos colocar mais 5 minutos no micro-ondas. Está quase pronto. Tá tranquilo? Tá favorável? Tá escutando o barulhinho da batata? Quem disse que batata não canta? Como que você vai saber se sua batata tá boa? Você vai enfiar o espeto. Se ela tiver com uma crocância de maçã, ela não está pronta ainda, tá? Aí você coloca de 2 a 3 minutos. A minha tá perfeita. Agora nós vamos abrir a batata ao meio. Vamos arrancar a tampa da batata. Agora vamos rechear a batata. A manteiga, para ela dar um sabor, tá? Umas pitadinhas de sal. Depois do sal, o parmesão. Depois do queijo, o champignon. Vou tirar essas batatas aqui para ficar mais fácil para a gente trabalhar, tá? Agora vamos colocar a calabresa. Agora vamos colocar o amigo de todos, o requeijão. E para finalizar, a salsinha a gosto, tá? A nossa batata está pronta. Esse foi o último episódio da nossa temporada. Eu espero que todos tenham gostado. Se você gostou realmente, compartilhe, nos ajude a divulgar. E se você é um empresário e quer ajudar, faça o seu comentário aqui embaixo. Eu vou ficando por aqui. Um beijo. Me liga. Me liga. Me liga. É champion ou champion? Está quase pronta. Tá tranquila? Tá favorável? Ah, é? Tarantino, você gosta de batata? Acho que o cara tomou um susto comigo ali. No relevado. Dá um comentário aqui embaixo. Um beijo. E me ligas.